Olá, meus amigos. Roberto Lira Notícia, em parceria com Sobral Online, o portal da Zona Norte, Popost e TV. Parceria também Sobral Online e Popost e TV Biro. Olha só, gente, manhã deste domingo, hoje 31 de março de 2024, açude de Araras, contagem regressiva para sangrar. Mais uma grande recarga d'água, aumentou nas últimas 24 horas. Uma das maiores recargas d'água do ano, 9 centímetros. Acontece que esses 9 centímetros que entraram agora é um volume muito maior de água do que 9 centímetros de antigamente, pelo fato do nível dele estar, né, uma dimensão maior. Olha só, 9 centímetros foi o que aumentou, de acordo com o que a gente observa aqui na régua de medição. A COGE ainda não divulgou os dados oficiais, mas ontem, quando divulgou, estava no centímetro 15. Pelo que a gente observa agora, pessoal, olha só, acabou de atingir aqui o centímetro 24. Está quase cobrindo o centímetro 24. Então, assim sendo, de 15 para 24 é 9, aumentou 9 centímetros. Se está no 24, então significa dizer que o que resta para o açude Araras sangrar é exatamente 76 centímetros. 76 centímetros é o que falta para o açude Araras sangrar. Pelas informações, pelo que a gente observa aqui no local, na régua de medição, onde vocês conferem comigo, né? Você tem a opção de, ao ver aqui o nível da água, marcando aqui o número que está, você tem a opção de discordar, se for o caso. Mas a gente vai falando o que a gente observa aqui e mostrando para você também tirar suas conclusões. Neste ano, o açude Araras já teve um aumento no nível de 1,71 m até hoje, domingo, 31 de março de 2024. Então já aumentou até hoje, né, 1,71 m, 1,71 m. Foi o que aumentou neste ano até agora. Você pode perguntar assim: Roberto, você tem como me dizer quantos milhões de metros cúbicos de água significa esse 1,71 m que subiu no nível do açude Araras neste ano de janeiro até hoje? E eu posso dizer para vocês que eu fiz os cálculos numa calculadora com os dados oficiais da COGE e cheguei à conclusão que neste ano o gigante açude Araras já aumentou 110 milhões e 300 mil metros cúbicos de água do dia 1º de janeiro deste ano de 2024 até hoje, dia 31 de março. Ok, meus amigos? Então tá aí a informação para vocês. O volume do açude já acabou de ultrapassar 90%. O açude já está com pouco mais de 90% da sua capacidade total. Então a gente está até entrando aqui um pouco na água. Olha só como é que está aqui, né? Hoje a água está mais parada. Então tá aí, meus amigos, a gente trazendo informações precisas, mostrando para vocês o que a gente pode mostrar aqui na régua de medição, o último metro que falta para ser coberto totalmente. A gente está mostrando aqui para vocês e, portanto, né, neste último metro já chegou aqui nos 24 centímetros, né, como você pode observar. Então, faltando 76 centímetros para o gigante açude Araras transbordar, faltando 76. Compartilhe para valer.
Página Roberto Lira Notícia TV Nova, nossa nova página no Facebook. Curta, comente, compartilhe. Também Roberto Lira Notícia no YouTube e no TikTok, hein? Siga a gente, comente, curta, compartilhe. Temos o apoio do restaurante Pousada Santana Grill, melhor self-service para o almoço e o jantar. Quentinha só R$ 16,00, a mini quentinha só R$ 9,00. Entregue domicílio, WhatsApp 99710-7104. Temos também a falar para vocês de Ótica Veneza, com especialista, oculista, atendendo todas as semanas, geralmente às quintas à tarde ou sexta pela manhã. WhatsApp 997800661. Online Telecom, se você não tem internet em sua casa ou em seu trabalho, ou a sua internet não está legal, você entra em contato com a Online, através do telefone gratuito e o WhatsApp 0800-088-1111. Online Telecom, o mundo a um clique de distância. E aqui a gente vai aproveitando, mostrando tudo que é possível para vocês, do melhor ângulo possível, inclusive mostrando aqui como está o céu hoje, para você fazer o seu cálculo aí, se sobre a possibilidade de chuva ou não, né? O certo, gente, é que nós mostramos em um vídeo que está no nosso canal no YouTube, o link no Facebook, é que o rio Tubiba está com muita água lá de Hidrolândia descendo para o Açu de Araras, né? Desde ontem, muita água, o rio Tubiba, que é um dos rios que abastece o Açu de Araras, que deságua no Açu de Araras. E bem ali na frente, tem uma barraquinha com gente, com rede deitada, gente ali deitado. O negócio é bom demais. Em breve, viu, gente, eu vou trazer novidades aqui de novos ângulos do Açu de Araras. Temos, portanto, falar para vocês também das lojas Hiper Eletro e lá em Vajota, Guaraciaba e Coroatá. Ao mobiliar sua casa, conte com a gente. Temos ainda MacGyver Refrigeração, conserto de câmaras frigoríficas, balcão frigorífico, ilhas para congelados, para mercearias e supermercados. O WhatsApp 99982-3380. Marcelo Viagens, viagem um automóvel de passeio confortável para qualquer cidade do Ceará ou do Nordeste. Com ele, o WhatsApp 99935-6414. A gente volta a qualquer momento com novas informações, novas imagens, com ajuda, permissão e proteção de Deus. Forte abraço. O canal do povo, direto com as autoridades. Tudo o que você precisa saber. A maior cobertura da região no comando de quem vai onde a notícia está. Onde a notícia está. Roberto Lira.